Esta é a fruta que acabou com os meus 10 anos de diabetes, colesterol alto, pressão alta e triglicerídeos elevados. E se você está ficando mais velho e cansado, esta bebida vai rejuvenescer você e eliminar problemas de má circulação e muitas outras enfermidades, usando apenas três ingredientes. Vou te ensinar a tratar essas doenças. O primeiro ingrediente que vamos usar é a goiaba. A goiaba é excelente para manter os níveis de açúcar no sangue, porque a sua ingestão aumenta a produção de insulina. Ela é um potente agente antiglicante e anticoagulante, o que reduz o risco de doenças cardíacas e melhora a circulação. A goiaba também ajuda a reduzir os níveis elevados de colesterol ruim no sangue e a pressão arterial. Ela ajuda a regular a pressão arterial por ser rica em antioxidantes, o que favorece o relaxamento dos vasos sanguíneos e melhora a função vascular. Corte a goiaba em pedaços pequenos. Vamos usar também cravo para pessoas com diabetes. O cravo pode ajudar a reduzir os níveis de açúcar no sangue, graças aos seus componentes. Além disso, Possui propriedades anti-inflamatórias, antibióticas e qualidades anticoagulantes, o que o torna benéfico para pessoas com problemas cardiovasculares. O aroma do cravo ajuda a relaxar os músculos, aliviando o cansaço. Por último, vamos usar o alho. O alho, em quantidade adequada, melhora a secreção de sucos estomacais devido às suas propriedades antissépticas. Ajuda algumas doenças estomacais e digestivas, reduz os níveis de açúcar no sangue, inflamação, colesterol e pressão arterial em pessoas com diabetes. Em uma panela, adicione a goiaba cortada em pedaços, cinco cravos da Índia e dois dentes de alho. Coloque água suficiente para preparar a nossa bebida e leve para cozinhar. Se você chegou até aqui. Me conte de qual cidade você está me assistindo. Adoro saber até onde meus vídeos estão chegando. Minha avó já está se sentindo mais forte desde que começou a tomar essa bebida. Não pare de preparar e tomar da forma correta. Você deve tomar essa bebida uma hora antes do café da manhã, em jejum, durante dez dias consecutivos. Também pode ser tomada uma caneca à noite antes de dormir. Tenho certeza de que você ficará satisfeito com os resultados. Esta bebida tem sido um verdadeiro milagre, e estou certo de que também fará maravilhas no seu corpo. E essa foi a dica que eu trouxe hoje, espero muito que você tenha gostado. Peço que deixe aqui embaixo uma nota de 0 a 10 e me fale também de qual cidade me assiste. Te espero no nosso vídeo de amanhã. Um abraço.